nós estamos a colocar professores todos os dias. Como sabemos, há aqui um problema mais localizado na região de Lisboa, a sul do país. Já foi amplamente comentado, os dados são conhecidos. Estamos a conseguir, paulatinamente, ir resolvendo situações. De sexta-feira para hoje, já há menos 300 horários sem professor colocado, face àquilo que existia na sexta-feira. Aliás, hoje de manhã não tinha esses dados, tenho-os agora. As escolas já estão a agilizar os processos de contratação de escola, que têm permitido nos últimos dois anos fazer a substituição mais rápida de professores. Já temos muitos pedidos de substituição e vamos continuando a recorrer às reservas de recrutamento, ao exercício que temos vindo a fazer de completamento dos horários, em particular nesta região do país, porque sabemos que vir para um horário incompleto não compensa, em função daquilo que também tem de se pagar em termos de deslocações, de alojamento. Portanto, estamos a fazer a majoração desses horários, estamos a trabalhar com as escolas que já estão a fazer as suas contratações de escola, para irmos todos os dias resolvendo problemas em cada uma das escolas.